O crescimento do uso de inteligência artificial e o debate sobre os potenciais riscos tem resultado em propostas de regulação nas grandes economias. Entenda a discussão agora no Cashless. A gente está talvez um passo atrás, né? A gente já tem uma comissão no marco regulatório aqui no Brasil de inteligência artificial. Os temas estão sendo discutidos. Conceitos, né, como você está falando, a gente não vai fugir disso, né? A compreensão e classificação da inteligência artificial, impacto da inteligência artificial, direitos e deveres, transparência, governança e fiscalização. Então, eu acho que os grandes temas vão ser os mesmos, né? E a gente vai ter que passar por eles necessariamente. O que é interessante para a gente é falar um pouco qual é o cronograma, né? Porque eu estava imaginando que fosse algo que tivesse para daqui a alguns anos, algo do gênero, né? Mas não. Na verdade, a gente tem uma proposta aí de receber até o mês de agosto um anteprojeto que é preparado, que vai ser preparado por essa comissão de juristas. Vários deles, aliás, eu conheço, gente que está na academia de direito já há muito tempo, pessoal sério. Então, a gente tem um cenário no Brasil de um avanço aí na regulamentação sobre a inteligência artificial prevista para breve. Se esse anteprojeto vai andar, vai ser esse efetivamente que vai ser o que vai virar lei, aí a gente tem outras etapas a serem cumpridas. Mas o fato é que a gente está vendo esse movimento internacional, a gente está se estruturando para poder trazer essa discussão e adequá-la para o Brasil, e a gente está seguindo termos relativamente similares às discussões macro que têm sido feitas no mundo, em particular na Europa, que é sempre, talvez, esse grande exemplo a ser seguido e que vai, de alguma forma, influenciar a gente, seja por meio legislativo ou pelas próprias empresas que vão adequar o modelo europeu como forma de trabalhar, né? Então, isso já aconteceu para a proteção de dados. É provável que, como são assuntos, em alguma medida, correlatos, também influenciem bastante o marco regulatório de inteligência artificial. Eu estava imaginando que isso ia ser uma discussão para vários anos daqui para frente. Parece que não é isso, né? A gente, quando começou a fazer o cashless lá atrás, a gente imaginava que o cenário cripto fosse demorar anos para se discutir regulação. Inteligência artificial, eu particularmente achei que fosse demorar anos para se discutir regulação. Estava redondamente errado. O negócio andou violentamente em 2021 e parece que agora, 2022, é o ano das grandes discussões regulatórias, né? Muita coisa por vir. É, né? Tudo que cresce muito rápido, acho que acaba acelerando essa discussão. E aí, né, a gente faz isso sempre, acelerou a discussão, a gente acompanha ela. E aí, pra isso, é só vocês se inscreverem no canal, ativarem o sininho, que sempre vai ter novidades sobre esse assunto por aqui. E até semana que vem. Tchau, tchau, gente!